Olá, meus amigos, já estamos aqui para fazer mais um vídeo. Mas antes de cantar, eu peço a você que ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal, ative o sininho, comente e compartilhe. Mais um trabalho da minha autoria, a simples homenagem do nosso amigo José Antônio para o seu amigo inesquecível Zé Toca, que infelizmente não está mais com a gente. Nosso José Antônio, cidadão amigo meu, ficou sensibilizado, bastante se comoveu, profundamente abalado quando Zé Toca morreu. Nosso cidadão Zé Toca foi um grande ser humano, viveu dedicando a vida às leis do Pai soberano, da cidade Guarabira, do solo paraibano. Foi um homem de caráter honesto e trabalhador. Em São Paulo trabalhava na função de encanador, sempre tratou seus amigos com carinho e muito amor. O amigo José Antônio tá coberto de razão quando fala que Zé Toca, sem dúvida, foi um irmão que sempre ajudou seu próximo de alma e de coração. Zé Toca ajudava o próximo, isso sem olhar a quem. Casado com Dona Fátima, outra pessoa do bem, que sempre viveu a vida sem prejudicar ninguém. Dona Fátima ficou triste na morte do seu marido. Seu filho de Elso ainda se sente muito abatido, com a alma dolorosa e o coração deprimido. Nosso cidadão Zé Toca partiu pra eternidade. As filhas Gleice e Aline lembram também, na verdade, e nos corações delas duas resta somente a saudade. Deseja a toda a família conforto, sossego e paz, que Zé Toca esteja bem no mundo dos imortais e o seu espírito receba as bênçãos celestiais. Deseja a toda a família conforto, sossego e paz, que Zé Toca esteja bem no mundo dos imortais e o seu espírito receba as bênçãos celestiais.